Fala galera, começando o vídeo com o GT3 RS 992. O carro tá maravilhoso. Carro lindo. M3 E92 com vocês, galera. A melhor geração da BMW. O ronco desse carro tá maravilhoso, olha isso. Com vocês aqui, galera, também BMW M3S. Essa aqui está configurada na cor cinza Brooklyn e é uma das apenas 17 unidades que virão para o Brasil. Esse carro aqui tá maravilhoso, é inspirado no M4 GT3. Olha isso, foco totalmente para a pista, roda no dourado, o carro tá muito lindo. Pode ver os detalhes todos em carbono, a frente aqui toda vazada. O carro tá maravilhoso, roda no dourado também bem bonita, detalhes em vermelho. Pode ver aqui também a traseira bem legal do BMW com aerofóliozão carbono. Esse carro aqui tá muito bonito, uma de apenas 17, motor 6 cilindros Boxster BMW, carro feito pra pista mesmo, teto todo em carbono, tá bonito, viu? BMW M5 lindinha, cinza. Segunda E92 que a gente já viu hoje, uma preta e essa daqui na cor Fire Orange, tá bem legal, escapamento trocado, você pode ver ali gaiola ali atrás, aerofólio, tá roncando bonito. Segunda E92 do dia, tá legal demais, viu? E tá lindo, roda no preto, interior, olha essa frente, 92 maravilhosa.
Então galera, para finalizar o vídeo aqui com Porsche Cayenne Turbo GT. Hoje o dia até que foi legal, teve GT3 RS 992, teve M3 também E92 roncando muito alto, teve Abarth, teve M3 CS, foi até melhor do que eu imaginava. Mas foi esse vídeo, espero que tenham gostado, grande abraço e tchau!